Pablo, eu não quero. Faz mesmo assim. Nota uma frase assim, ó. Crianças fazem o que querem, adultos fazem o que precisa ser feito. Se um pássaro quiser cagar na sua cabeça e ficar obstinado, ele vai cagar 1000 vezes na sua cabeça. A vida inteira. Mas tem uma coisa. Você não, de hipótese nenhuma, você tem total gestão de deixar, de não deixar ou deixar um pássaro fazer um ninho na sua cabeça. Quando você aceita o medo, você aceitou o pássaro fazer um ninho na sua cabeça. É isso que você fez. Tem dois tipos de medo. Pablo, o que são esses medos nojentos? São coisas da sua cabeça. Aí você pensa, não, mas é só da minha cabeça? Se fosse só da sua, você não ia ter medo. É coisa da cabeça de outra pessoa. Só que você aceitou na sua cabeça e virou um problema de quem? Seu. O medo é uma semente. Eu vou passar as alegorias para vocês do jeito que eu li e do jeito que eu me libertei de tanta idiotice. Inclusive, eu tava me libertando agora de uma coisa. Não vou falar o que que era, mas eu estava na montanha nesse exato momento. Uma montanha bem alta, aqui perto, que é tudo cercado por montanhas. E eu tava fazendo uma coisa que eu achei que eu nunca ia fazer. Acabei de fazer. O que que é o medo? O medo é um paralisante. Alguém esses dias perguntou pra mim, mas me prova na Bíblia que o medo é atrativo. Eu provei. Final do livro de Jó tá escrito. Tudo aquilo que eu temia me sobreveio. Então eu vou te passar em vários códigos. O medo, ele atrai. Se é pra ter medo de alguma coisa, force seu cérebro a ter medo de coisas absurdas. Por exemplo, tem medo de ter 2 helicópteros, tem medo de ter 1 bilhão na poupança. Eu exerço esse tipo de medo, de verdade. Fico falando isso, eu tenho medo do fulano explodir. É o que eu fico lá colocando nessa caixa. O que eu descobri? Não tem como ficar sem ter medo de alguma coisa. Isso é importante você saber, não tem como. Por que que não tem? É um vício cerebral. Também descobri que não tem como viver uma vida sem vício. Isso é assustador. Eu levei 34 anos para descobrir isso. Eu sou estudioso do cérebro, eu levo muito a sério isso. Eu estudo o cérebro exatamente desde 2005. E isso me deu vantagem totalmente desproporcional a qualquer outro ser humano que eu conheço. Eu não paro de estudar desde 2005. Só que levou tanto tempo para eu descobrir. Não tem como ter uma vida sem vício. Por que que não tem como viver uma vida sem vício? O cérebro precisa de circuito para ele entrar. Então ele ama um circuito chamado medo, é um vício. E aí eu percebi que não tem como viver sem um vício, e se eu estou testando e já comprovei, e já estou testando em novas fases, eu descobri que eu tenho que viver sempre viciado em alguma coisa. E aí o que que eu faço? Eu faço uma lista de vícios que eu vou entrar, porque o cérebro, ele tem um problema. Isso é físico. Se alguma coisa está parada, ela tende a continuar que jeito? Parado? Se está em movimento, ela tende a continuar o quê? O medo, ele é paralisante. Então, ele é um vício. É um vício que não deixa você fazer nada. Então você tem que ter um vício. Qual que é meu vício atual? Tem que assumir. É pilotagem. Estou investindo algumas centenas de milhares de reais, comprando carro de corrida, carreta, montando um time de piloto, fazendo doideira. Comprando simulador daqueles que até treme, faz tudo. Tudo. Fiz investir o ó do Borogodó. Ainda é só o começo. Mas eu entendi uma coisa. Esse vício vai acabar tal data. Eu já coloquei data. Por quê? Porque eu quero ir pro próximo vício. O que que é um vício? Anota na frente assim, ó. Vício é um circuito. Agora eu tenho uma pena. Na verdade, eu não tenho pena e nem dó de ninguém, mas é ruim pra você. Você ser viciado em beber bebida alcoólica, por exemplo, não tem dádiva nenhuma nisso. Você ser viciado em fumar, viciado em ver pornografia. O que que você ganha com isso? Seja viciado em coisas que você vai ser edificado. Mas uma coisa eu sei. Por que que uma pessoa, às vezes, é muito religiosa, ela fica 30 anos num vício religioso? Porque é vício. Você fala qualquer coisa, não aceita nada. É um vício que a cabeça dela entrou e não quer sair. Então o que que eu percebi? A gente não vive sem vício. Vício é igual a circuito. Você tira o lado pejorativo da palavra e instala uma coisa que é edificante. Você vai sempre escolher uma coisa nova para você colocar no lugar. Então, por que que eu coloquei esse nome antimedo? Eu coloquei esse nome porque se você instalar um antídoto das coisas que você não quer pegar, você instala. Eu estava lendo um livro do Nassim Nicholas Taleb, Antifrágil. E aí nasceu desse livro. Só que eu fiz uma palestra primeiro. Não sabia que ia virar um livro ou que eu ia ficar falando disso. Eu fiz a palestra, apertei delete e excluí a palestra. Falei, ninguém tem coragem de sair de casa pra falar que tem medo. Quem que vai fazer isso? Aí eu excluí, aí eu falei, ainda bem que eu não apertei shift delete, apertei só delete. Shift delete, se quiser saber no Windows, apaga, né? Eu voltei com aquilo, comecei a revisar, falei, eu vou dar uma palestra. No auditório da plataforma lá de Goiânia, 4 anos atrás, cabia 80 pessoas. Deu 170 pessoas lá. Gente no chão, gente no colo do outro, gente na rua, gente querendo quebrar o portão porque eu pedi pra trancar, porque não dava pra entrar. E o povo, a gente tem medo. Medo de quê? De não entrar nesse cacete. E aí eu assustei. Aí eu fui na Itália dessa palestra, gente entrando pros buracos. Aí a Suíça. Aí todo lugar que eu ia, eu falei, mano, todo mundo no mundo tem medo. Deixa eu estudar o medo. Aí comecei a estudar o medo. Aí virou o livro. É o livro mais vendido até hoje. Pabli, aí, o que que você descobriu? Tem dois medos. O emocional e o físico. O físico
Não adianta você querer controlar. Você nunca vai controlar ele. A não ser que você tenha algum problema hormonal. É uma falta de algum químico que faz você não sentir medo no seu cognitivo. Mas na sua alma é um problema seu. É da emoção. Pablo, onde habita a emoção? Na alma. É metafísico. Então se alguém falar pra você assim, ó. Ó, não compra avião não, porque todo mundo que eu conheço caiu de avião. Aí você pega uma base lógica, quantas pessoas você conhece? Quanto caiu de avião? Quanto sei o quê? Aí você fica aquele medo. É um medo emocional. Então medo, você vai notar a alegoria. O medo é uma semente. Medo é uma semente. Sementes precisam de terra. O que é terra? A terra é a única coisa na terra, na história da criação. Se você joga uma semente, ela produz. Então semente não produz com vento, não produz com fogo, não produz em ouro, produz em terra. Quem que produz todas as coisas? Fala com a boca, igual a escolinha, fala assim, terra. Então tá bom, você veio da terra, volta pra terra. Tudo que você planta, a terra devolve. Muitas vezes mais, inclusive. Então quando a pessoa planta uma semente do medo na sua terra, você anota, a terra é o cérebro. Quando a pessoa coloca essa semente no seu cérebro, acontece algo importantíssimo que você tem que saber. Você não vai colher uma semente, você vai colher mil. Alguém lá da minha família falou pra mim que eu tinha que ser funcionário público. Aí eu falei, peraí, eu nunca peguei numa apostila, nunca escrevi nesses trem e tal. Papo, você é contra nós? Você tem que lembrar que quem é livre não é contra você fazer nada. Esse é um outro sintoma de quem não tem medo. Ele quer a liberdade. A liberdade custa caro. Você tem que entregar os medos, senão você não vai ser livre nunca. E aí o que aconteceu? Eu lembro de ter essa configuração, uma semente plantada e regada por muitos anos. Tem que ter um bom emprego, ganhar 5 mil. O seu ápice de vida ganha 10 mil. 10 mil não dá pra pagar nem a... Falar isso não. 10 mil não paga nem o tanque da lancha pra dar uma volta. Não sei se vocês sabem, quando vocês tiverem uns barcos, 10 mil é pra encher o tanque pra você andar um dia mesmo, bem andado. Aí a pessoa quer viver uma vida pra ganhar esse salário. Aí é o que ganha menos. Lembra que alguém que é livre nunca tá importando se você ganha muito ou pouco. Isso é problema de quem? Seu. Só que essa semente, por muitos anos, ó, você tem que ser estável, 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 você nunca vai alcançar prosperidade. Por quê? Porque cada vez que alguém planta essa semente, um dia, uma semana, um mês, um ano, você colhe milhares, milhares, milhares. Aí você vira um grande armazém com bilhões de sementes e fica distribuindo para os outros ainda. Eu vejo gente na internet ensinando finanças. A primeira coisa que a pessoa ensina sobre finanças é reserva de emergência. A primeira coisa que você está ensinando para a pessoa é ser escassa. Eu acho bonito isso. Eu, Pablo Marçal, tem 16 anos que eu nunca pedi dinheiro emprestado pra ninguém. Meu dinheiro nunca acabou no final do mês. Nunca. E eu nunca mexi com o negócio de reserva. Meu negócio é pau na máquina. Eu sempre me coloco na pressão pra produzir. Eu sempre compro um negócio. Agora não é assim mais, infelizmente. Porque eu gostava de ser desafiado. Eu gostava de falar que ia comprar um negócio que não tinha um dinheiro. Aí eu tinha que me fuder pra pagar. Eu sempre fui desse jeito. Agora acabou, parece a graça. Eu quero comprar um trem, é só apertar um botão. Mas a minha vida inteira, eu ia entrar no meu primeiro loteamento, não tinha um dinheiro. Eu falei, pá, pô, meu nome, a Carol já tá doido. Eu falei, você já viu dar errado alguma vez? Não. Aí eu tava instalando coisa na cabeça dela também. E eu olhava e falava, mas essa pode ser a primeira vez. Essa pode ser a primeira vez. Resumindo, eu percebi que pessoas andam com sementes carregadas em seus bolsos e elas têm uma função de geração em geração, distribuir medo. Porque como tem gente plantando na cabeça delas, elas estão colhendo muito, então elas têm que continuar distribuindo, senão elas afogam nos próprios medos. Então é medo de você ter que ser estável, você não pode falar, você não pode desagradar, você não pode fazer isso, você não pode, você vai pro inferno, você vai pra você aonde. Na hora que você descobrir essas besterol, tudinho que esse povo pôs na sua cabeça, você vai falar assim, ó, pode até ter coisa boa, só que eu vou pegar um arado e vou rasgar essa terra de fora a fora e eu quero limpar essa terra, eu quero que ela descansa para depois eu escolher o que eu quero plantar. Então o medo é uma semente, o cérebro é a terra. Pablo, o que que é o adubo? Adubo. Adubo é um paralisante, é você andar em ambiente que ninguém faz nada, ninguém... Você vai falar assim, eu vou abrir uma empresa. A pessoa fala assim, você viu? 87% das empresas quebraram nos últimos 3 anos. E por causa da pandemia, 600 mil empresas fecharam em 60 dias. Aí você fala, esse aqui é um bem informado. Não, essa pessoa é um adubo pro medo. Então temos sementes disponíveis. As sementes são de graça. Temos mentes disponíveis, porque as pessoas não produzem. Eu tô conversando com as pessoas esses dias, não vou falar quem. Aí a pessoa só fica contando coisa de notícia pra mim. Notícia, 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 notícia. Aí ela olha pra mim e fala assim, mas você não sabe? Não, eu não vejo notícia desde 2016, eu vou saber por quê. Alguém aqui no auditório fala assim pra mim, mas você é totalmente desinformado. Fala, só uma pessoa, por favor. Eu quero saber o que que você ganhou com essa informação. A não ser mais medo, a não ser mais semente inútil pra plantar pra sua produção não dar em nada. Gostou ou não?
E alguém mandou mensagem para mim: você podia desbloquear o Pablo, atacante do São Paulo, não sei o que, não sei o que, porque nós temos que ganhar não sei o que. Eu falei, cara, eu peguei o WhatsApp e falei: Pablo, vem em casa, vamos jogar videogame. Eu nem toquei nesse assunto de futebol, que eu tô nem aí. Eu já meio para jogar videogame. Ele me deu um videogame para ele me dar uma surra, só para você ver o que ele fez. Ele é muito bom no videogame. Vocês estão rindo de quê? Ele é muito bom no videogame. O que que tem? Vocês são do mal, tá vendo? Vocês ficam ocupados demais com a cabeça de vocês. Ele é bom no videogame, eu só falei isso. Viu, Pablo? Vai chegar esse vídeo nele lá, tenho certeza. Não posso falar mais nada. É o seguinte, eu não fico preocupado, eu torço pro São Paulo desde 92, mas eu só torço, eu não dou nem um pingo da minha alma por eles. E nem vou dar. Não quero saber. Se algo que eu tô gastando energia não me dá retorno, alguém fala assim, mas eu torço pro meu time, é pra ter alegria, porque a sua vida é vazia. Aí é só isso. Eu morro por causa do time, eu sou roxo. Eu falo, amigo, você pode falar o que você quiser. Você é uma pessoa vazia, porque sua alegria depende de um time. Depende de alguém, depende de não sei o quê, porque você não tem a verdadeira rocha, você não está fundado nela, que é Cristo, você não entende nada de eternidade, você não se conhece, é por isso que você se fode. Você é um medroso. O que que acontece? Se tem a semente, tem um campo, tem um adubo, tem um agrotóxico. Como é que combate o medo? Anota o agrotóxico. Ação positiva de enfrentamento. Essa é a expressão que você vai lembrar depois de hoje. Ação positiva de enfrentamento. Pablo, eu não dou conta, eu não estou afim de fazer. Faça assim mesmo, vai fazer. Pablo, eu não quero, faz mesmo assim. Nota uma frase assim, ó. Crianças fazem o que querem, adultos fazem o que precisa ser feito. Ponto final. Eu tava pegando uma sauna com meu sogro agora, ele falou assim, você vai ficar até que hora? Eu falei, até a hora que eu ver que você não quer, porque eu não paro, eu fico nisso aqui. Eu pego sauna todo dia lá em casa. E todos os dias, eu desligo o aquecedor da piscina, e a piscina tá parecendo a Antártida, eu entro, vou, faço meus exercícios tudinho. E aí alguém fala, na hora que eu vejo alguém começar a regar de alguma coisa, eu falo, eu fico aqui até morrer. Eu fui pedalar hoje com a pessoa, também pedalei 25 quilômetros hoje. E aí eu fui andar com essa pessoa, e a pessoa é boa em todos os esportes. Só que eu não sei se ela ficou nervosa de andar do meu lado. Acho que ela tá no outro auditório ali, que tem um outro evento acontecendo ali. Ela chegou ali agora. E aí eu falei pra ela, você não dá conta de andar comigo, mas eu posso te ensinar, você quer? Não, eu vim preparado pra andar 100 km hoje. Eu falei assim, você tá de cueca? Aí ele falou, tô. Eu falei, então já não tem como andar 100 km. Porque se você põe cueca com a roupa de ciclismo, ela vai cortar sua virilha. Então já tem que baixar para 50. Me acompanha aqui um pouquinho. Comecei a pedalar e sumi. Eu falei, você quer andar 5 km? Que jeito? Esse pneu seu tá murcho. Como que você sabe olhar? Eu enchi até não sei o que. Eu falei, tá murcho. Só de olhar, seu pneu tá murcho. Aí a gente andando, furou o pneu dele. Aí eu falei, por que que furou o pneu? Porque tá murcho. Não dá para andar nem 50 km, vai machucar a virilha. E fui falando tudo. Você tá balançando o quadril. Não, mas que chatice é essa? É simples. Você não se preparou para fazer isso. Você acha que a vida é uma sorte. O que você entender sobre plantar e colher, você tem que fazer em tudo na sua vida. Aí eu peguei ele, quando ele falou assim, nossa, essa pista é tão boa, nem tem subida. Quando ele falou isso, eu mudei de pista e fui para outra ciclovia, onde tinha só subida. E lá ele começou, uai, essa subida apareceu aqui. Aí eu falei, vai, põe marcha só pesada para subir agora. Aí fui treinando ele, aí na hora que ele chegou assim, eu vou desistir. Eu falei assim, repete uma frase comigo. Aí ele falou, qual frase? É, o Nézio falou que você desbloqueia todo mundo na bicicleta. Aí eu falei, fala assim uma frase assim, ó, atrás de uma subida tem outra. Aí ele falou, descida. Eu falei, não tá, nós estamos crescendo de glória em glória, nosso alvo é o céu, a gente não tá de descida, é só subida. Quando tiver uma descida é um bônus, não é o que a gente espera. Então você vai pôr sua mente nisso. Aí ele ficou doido. E aí foi treinando, a gente ficou 1h28, porque ele tava muito devagar, né? E eu fui junto com ele, só foi nós dois. E eu falei pra ele, não adianta você achar que é na força. Não é, é na mente. É sobre isso aqui, ó. A mesma coisa que o medo não é do seu físico, o medo é da sua alma, é da sua mente. Você foi enganado. Você foi enganado por gente que tem tanta semente que elas te afogam com a semente delas. O que é o agrotóxico? Mesmo que você não dá conta, vai lá e faça. A gente tinha um grupo aí de 16 bicicletas de corrida. Ninguém dava conta de andar. Aí eu escolhi um, eu falei, eu vou adotar o Nézio, porque ele é o único, inclusive ele tá tendo um evento aí. Eu falei pra ele, Nézio, você é o único que vem todo dia que eu chamo e não arrega, então eu vou te... Como é que faz? Começa a sorrir. Aí ele é, mas tá doendo a minha perna. Eu falei, mas vai rir do mesmo jeito. Aí ele falou, mas o que mais? Eu não tá saindo força aqui. Eu falei, mas tem que pensar do jeito que tá aqui, tem que pensar aqui. Agora fala que você nasceu pra isso. Ele quase caiu na bicicleta. Ah, eu nasci! Ele não sabe onde ele arrumou força. Eu sei. O único lugar que sai força, de dentro de você. Não tem força. Tem gente que vem aqui na palestra e fala assim, eu peguei uma força lá do Pablo. Mentira, eu não estou entregando força. Inclusive, se você falar assim, eu vou andar no mastermind do Pablo, você paga 150 mil e anda no mastermind comigo. Aí você fala assim, eu pego uma... Você não pega, você aciona dentro de você. Ninguém carrega nada, meu. Acredita? Tem gente direto, manda mensagem assim no direct. Se eu tocar em você, eu vou ser curado. É coisa da sua cabeça. Eu não posso, principalmente porque tá online. É por isso que eu gosto de desligar a câmera, porque eu gosto de falar doidura aqui. Mas deixa eu te falar. Tem um monte de gente que põe coisa na cabeça e consegue o que quer. Mas é coisa da sua cabeça, não é da minha. É você que criou isso.
Então, se eu tenho semente, tem terra, tem adubo, o que, que eu preciso? Eu preciso só de um ciclo. Você é enganado por uma pessoa que você não pode falar, por exemplo, você vai ficar 10, 20, 30 anos sem dar uma palestra, por exemplo. Eu, Pablo, imagino que 100% dos senhores que estão me ouvindo tem que dar palestra. Alguém fala, irmão, não leva jeito. Leva sim. Você ensina seu filho, você ensina seu cônjuge, você ensina seus colaboradores. Irmão, nem tem colaborador. É porque você não sabe ensinar. Porque se você tivesse, você ia ter que ensinar. Entende? Você nasceu para isso. Ah, eu não sou criativo. Engraçado, você é filho de um Deus que é criador. Ele é, você é mais semelhança dele. Como que você nega a criação dele dentro de você? Isso é tudo mentira. É medo que colocaram na sua cabeça. Você não fala porque você é medroso. Você não se expõe porque você é medroso. Tem gente que tem todos os talentos, mas tem vergonha de se expor. Ah, mas eu vou me expor? Vai, a luz tem problema em se expor. Quem não pode se expor é as trevas, porque ela vai ter que apagar. Ela vai ter que correr. Pablo, como é que eu trabalho a terra? Eu vou te contar. O seu cérebro deve... Desculpa falar sem te conhecer, tá? Mas conhecendo a média do brasileiro, deve ter 99% de espaço vazio aí sem produzir nada. Absolutamente nada. Eu descobri uma forma de você produzir enquanto você dorme. Alguém sabe como é que faz isso? Eu produzo enquanto estou dormindo. Eu produzo enquanto estou meditando, enquanto estou falando. É assustador. Eu já dei diversas aulas, ouvindo outras aulas, enquanto eu estava falando e não repeti o assunto que eu estava ouvindo. Eu descobri que o cérebro é uma potência. Porque se ele é uma potência para ficar parado, imagina ele funcionando. Se você carrega esse tanto de medo, eu sei por que você carrega. Porque você nem sabia que era real, mas você fez isso ficar real. É uma fantasia na sua cabeça. Desde que o Lorenzo tem 0 anos, eu falo para ele, é o medo que tem medo da gente. Você tem que ver. Ele não tem os medos de crianças de 12 anos, ele tem 8. Ele já fala, ele verbaliza que tá instalado. Começou a dar uma tremida nele, ele fala assim, é o medo que tem medo da gente. Anota aí, precisa instalar novos drives. Porque quando alguém jogar um medo, o que, que você vai fazer? Você não vai deixar nem cair no campo. Tem uma coisa que você tem que saber, é que você nunca vai impedir um pássaro em toda a sua vida de cagar na sua cabeça. Você não dá conta. Se um pássaro quiser cagar na sua cabeça e ficar obstinado, ele vai cagar 1000 vezes na sua cabeça, a vida inteira. Mas tem uma coisa, você não, de hipótese nenhuma, você tem total gestão de deixar, de não deixar ou deixar um pássaro fazer um ninho na sua cabeça. Quando você aceita o medo, você aceitou o pássaro fazer um ninho na sua cabeça. É isso que você fez.